Olá, eu sou Vivian Costa, orientadora de público aqui no SESC, e hoje eu vou falar para vocês um pouquinho sobre a credencial plena, que é a famosa carteirinha. O SESC, ele tem diversas atividades para todos os públicos, mas lembrando que só quem tem a credencial plena tem descontos e acessos a todos os serviços oferecidos. Podem fazer a credencial plena trabalhadores que, com carteira registrada que trabalham no comércio, prestação de serviço ou turismo. Lembrando que estagiários têm o mesmo direito. Desempregados há até 12 meses e aposentados que aposentaram trabalhando no ramo também têm direito a fazer a sua credencial. E é bem fácil. Basta você trazer a carteira de trabalho, RG e CPF em qualquer unidade do SESC, trazer uma foto ou tirar uma foto na hora. Lembrando que não tem custo nenhum e você pode incluir como seus dependentes avós, pais e padrastos, mães e madrastas, cônjuge, filhos, tutelados, netos e enteados. Lembrando que nessas quatro últimas categorias é até 21 anos ou 24 se forem estudantes e comprovar o estudo. Mais informações, acesse sescsp.org.br ou visite qualquer uma de nossas unidades.